E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Rogério Gimenez para mais um vídeo aqui do Vida de Advogado. No vídeo de hoje, eu vou falar um pouquinho para vocês sobre um convite que eu recebi semana passada e eu conto com a presença de todos vocês. Então, olha aí a vinhetinha e daqui a pouco eu volto para contar um pouco mais sobre esse convite. Pois bem, pessoal, eu fui convidado pelo presidente da Jovem Advocacia aqui de Itu. Eles estão fazendo várias lives. Acho que eu falei certo. É porque eu tenho sério problema com o inglês, então ao invés de falar live, eu falo life. Então, eles estão fazendo várias lives, né? Vamos corrigir. E eu fui convidado para fazer uma. E vai ser agora na próxima segunda-feira, dia 27. Isso, dia 27 de abril, às 8 horas da noite, horário de Brasília. Então, quem puder acompanhar, lembra, nota aí na agenda, dia 27 de abril, às 8 horas, assistir a live do Gimenez e do Vida de Advogado, porque lá eu vou falar sobre um tema do direito, que é o tema da minha pós-graduação, que é Direito 4.0, Inovação Jurídica e Tecnológica relacionada ao direito, e vou falar um pouquinho para vocês sobre o Vida de Advogado. Da onde surgiu a ideia de fazer a página, enfim, vou falar um pouquinho para vocês sobre o Vida de Advogado também. Então vai ser segunda-feira, dia 27 do 4, às 8 horas, pelo Instagram, tá bom? Vai ser pelo Instagram. Então acompanha lá. Não deixa de seguir. E só lembrando que quem for participar, eu vou divulgar também. Vou pôr tudo aqui, tá? Junto com esse vídeo. Vou pôr o convite, a chamada da live. E vou pôr também como que você participa de um sorteio para ganhar esse vademécum aqui da Verbo Jurídico, né? Eles vão fazer um sorteio para quem participar dessa live, que vai ser segunda-feira. Então, corre lá, participa do sorteio, assiste, manda o seu recado. Só não vale mandar perguntinha do tipo, doutor, como vai meu processo? Quando o juiz vai analisar, porque isso eu não vou responder na live, tá bom? Titio não vai responder isso. Então, participa, mas sem perguntar nada de processo, tá bom? Então, espero vocês lá. Um grande abraço. Tchau, tchau.